Hoje eu queria até fazer um negócio diferente. Hoje, como para a gente atingir o nosso objetivo, o nosso resultado, tanto com o aumento da massa muscular, quanto para diminuir o percentual de gordura, melhoria da funcionalidade das articulações, não é só o exercício em si, e sim todo o dia da gente. Não adianta a gente fazer todos os exercícios de maneira correta e a gente não se alimentar bem, a gente não dormir bem, a gente não tentar controlar ao máximo o nível de estresse, que às vezes a gente se estressa por besteira, tem coisas, claro, que é inevitável, mas isso é uma orientação que eu sempre procuro trazer para os meus clientes. Então hoje eu queria fazer um negócio diferente. Hoje eu queria dar umas dicas, não só, porque exercício eu vou continuar trazendo, e exercício a gente já tem um vocabulário muito grande, muitos exercícios para trabalhar todos os músculos do corpo. Porém, a gente tem que observar isso. Durante o dia da gente, será que o nosso dia está de acordo com o objetivo que a gente próprio determinou para a gente? Será que a gente está fazendo os exercícios direito? E em casa, no trabalho, a gente está se alimentando bem, a gente está dormindo, descansando bem, a gente está com um estilo de vida saudável para a gente alcançar esse objetivo? Ou será que achando que só uma hora de treinamento, 3 vezes por semana, ou todos os dias, ou até 3, 4 horas de treino todos os dias vai adiantar? A resposta é não, né? Não, verdade. A gente tem que ter um estilo de vida bem regrado, um estilo de vida bem saudável. Muitos dos meus clientes, eu vejo isso porque eu procuro sempre, antes de fechar os contratos, sempre de começar o início, né, iniciar a atividade física, eu procuro sempre conversar, saber como é o dia a dia dessa pessoa. E tentar não só trazer benefícios durante o treino, quanto durante todo o dia. Muita gente começa a questão do suplemento. Hoje em dia é bem comum as pessoas utilizarem nas academias suplementos. E muitas vezes não faz nem a própria dieta. Não come uma salada na segunda-feira, aliás, todos os dias, que aqui tem sempre uma novidade, né, para você não cair naquela rotina, sempre uma coisa diferente, que é muito bom. Não se alimenta, às vezes janta, passa o dia praticamente todo sem comer. E à noite come aqueles horrores, aquela quantidade toda de comida. Então, o ideal seria... Fora do horário também, né? Muitas fora vezes. Do horário, pois é. Então, e quer fazer uso de suplemento como se ele fosse fazer milagre. Então, isso não vai adiantar. Isso não vai fazer com que... Tem muita gente que não sabe o que é o suplemento. Você poderia explicar? Suplementos alimentares, como o próprio nome diz, vai suplementar a alimentação. A gente tem que ter uma alimentação muito boa, balanceada, e fazer uso, como por exemplo, de proteína, que é conhecido como whey protein, que vai ajudar... No ganho da massa muscular, na perda da gordura, tanto quanto a creatina, o BCAA, são suplementos que têm que ser bem orientados pela nutricionista e que não vão trazer males ao seu organismo. Agora, eu tenho outra pergunta a fazer. Tem muita gente que fala o seguinte: está com excesso de peso alto, aí entra em determinados líquidos que se vendem por aí, alguns shakes que tem que vender, para aí sem falar nomes. Exato. É bem comum. E acha que aquilo dali vai resolver imediato. E outra coisa, tem muitos deles que começa a tomar e vai para a academia. Aí o que é que acontece? Termina queimando mais músculo do que a própria gordura. Na realidade, esses shakes que prometem emagrecer, servem mais na prática como um mecanismo compensatório. Ou seja, a gente no final de semana exagerou na carne, exagerou na massa, exagerou no doce. Então, na segunda-feira, eu tomo meu shakezinho, tomo meu chá, tomo aquele pacote que eles prometem e pronto, vai compensar. Mas não, no final de semana você conseguiu aumentar a sua massa gorda, conseguiu aumentar a quantidade de gordura e no dia que você toma esses shakes, você está perdendo massa muscular. Então não é nada saudável. O ideal é o controle da alimentação. Você tem que controlar. Você tem que fazer o que é certo, que embora não seja o mais fácil, é até um pouco mais difícil. Mas nada precisa ser nada drástico. Aos poucos a gente vai mudando a nossa alimentação, incrementando exercícios novos, mudando nosso hábito de vida até atingir esse objetivo. Pronto. Olha aí, pessoal, você está vendo aí? Alimentação é bastante importante juntamente com o seu exercício físico. E a questão, aprendi com o Josimar aqui, nosso câmera aí, não é isso, Josimar? Josimar sempre fala: Walter, a vida é sempre estressante. Agora tira uma horazinha, 30 minutos, 40 minutos, para fazer uma meditação, para parar ali, esquecer dos problemas, tentar relaxar. E nesse relaxamento eu fiz um teste um dia desse,
Eu dormi 40 minutos, parecia que tinha dormido 9 horas. E agora foi que eu entendi o que o Luiz Carlos entendeu? Falou aí, porque foi exatamente assim, que Alfredo Carneiro, quando chegou lá em casa, ele falou assim, Vilzinha, trouxe o seu suplemento. Quando eu vi isso, você vai começar logo queimando com esse suplemento. E eu não queimei mesmo, eu já senti que a localizada já estava queimando. Quando eu vi o suplemento... Agora foi que eu entendi. Pra que a bola no chão, Luiz Carlos? Fui, tá aqui a bola dele. Diga tá lá aí, pra frente. Que a surpresa... Diga aí a surpresa aí. É verdade. É, essa bola é o seguinte, é uma alternativa que a dona de casa pode ter na sua casa, é um material barato. Eu sempre tenho. Pode comprar, pronto, ótimo. Aí em cima dela a gente pode fazer diversos movimentos, posso mostrar alguns. E como faz? Alfredo Carneiro leva as bolas. Como você não fizer movimentos em cima de uma bola, você não faz em cima de mais nada, né? Com certeza. Então a gente pode, ela vai aumentar, ela tem essa capacidade de aumentar a intensidade do exercício. E aumenta. Aumenta, com certeza. Então a gente pode fazer alguma coisa aí. Você quer tentar, Bilzinho? Eu quero ver primeiro você fazendo. Aí depois eu vou tentar, porque eu passei que eu caí em cima das bolas, meu filho. Homem, deixa de brincadeira que eu não consigo fazer isso. Tem alguns exercícios que você pode fazer em cima dela. É o seguinte, você vai deitar, vai fazer um movimento de crucifixo. Abrir, fechar, abrir, fechar. Vai trabalhar peitoral. Tanto quanto... só uma cruz aí, que eu vou abrir os braços. Certo? Pode treinar também exercícios. De abdominal, que a gente vai fazer deitado, contraindo. Pode fazer exercício de equilíbrio, que a gente vai subir em cima dela e vai se equilibrar aqui em cima. Faz aí, meu senhor. Não, eu não consegui me equilibrar em cima de uma tentar? Bola só. Se fosse duas, eu tava na perna do lado, tava no outro, eu devia equilibrar. Quero ver você fazer você isso aí. Não, mas tem umas pernas deitadas, né, que você deita assim em cima dela, assim, ó. A câmera não pode pegar do outro lado, mas não, meu senhor. Esse é que você treina com o seu personal, né? Isso, então... Alfredo, ele faz isso muito bem comigo. Esse bichinho dentro na bola, eu empurro você. Pronto, esse é um dos equipamentos que é usado mundialmente, é uma nova tendência de atividade física. E tanto quanto ele, tanto quanto a bola, como elásticos, como alguns pezinhos que você enche de água. Ou areia, dependendo do peso que você quiser. Então você pode ter uma academia na sua casa ainda mais completa do que a gente consegue fazer aqui. E já perguntaram pra mim, os caras, assim, Bilzinho, me diga uma coisa, sua casa é uma academia? Eu disse, não, porque só é só bombado pra ir pra cima. Mas só porque viu aquele gostoso do meu personal lá, Alfredo, porque todo dia ele vai, todo dia, só dia à noite. Somente. Eles até um dia que eles assim, eu posso passar a noite para aquele exercício com você, eu esteja à vontade. Mas assim, toda quebrada, mas eu fui direitinho. E essa bola também serve para criançada também, claro. Criançada, né? Que termina fazendo um exercício físico. Com tal. Certeza, torna um exercício bem mais dinâmico. Trabalha as pernas trabalhar. Também. Trabalha pernas, trabalha forte, muita coisa. Muito forte. Trabalha muito. Pesado perna. Tem exercício, tanto exercício mais leves como exercício mais pesado. É bem comum nas academias. Quanto custa uma bola dessa, em média? É em torno de 45 a 50, 55. Ela também é um CDzinho ensinando como se faz com a bola, né? Essa bola não é aquela bola que você encontra em algumas festas aí de... Fica claro isso aí, pra ninguém comprar uma bola daquela. Exatamente. Aquelas bolas que você encontra, tipo Festa das Neves, em parque de diversões, é uma bola diferenciada. Ela tem um plástico grosso. Porque tu já pensou, a dona de casa comprou uma bola daquela, vai fazer um negócio desse daí? Eu lembrei, Valdo. Cai, leva uma queda. Quando existia a festa da neve, Luiz Carlos, aqui, a mãe comprou uma bola dessa. Ela foi com o maior... Dessa não, né? Daquelas que vem... Com o maior cuidado, o ombro lotado. Quando ela foi descendo, o ombro estourou a bola. A mulher foi chorando até em casa. Foi um sacrifício, como diz José Bonifício. José Bonifício. Olha, essa coloquei bola. O alface, coloquei a cebola. Essa cebola aqui, eu deixei embebecida no azeite. Vou colocar aqui as lenteiras espanholas, viu, Josimar? Lenteiras espanholas. É Ícaro que tá mandando comercial. É? Ícaro. Tu vamos, deixou a cebola embebida no quê? Embebecida. Se fosse o Sérgio, eu tava na cama. Olha, enquanto isso, não sai daí, que a gente vai, ó. É facinho ficar aqui na bola. Vou tentar, viu? Ó. Intervalo comercial, a gente volta rapidinho. Vamos lá.